Aí, gente, vou ver aqui. Tem um negócio roçando aqui. Tá roçando esse pneu aqui, cara. Vou ver o que é. Tá meu pneu bem novinho, ó. Vou ver já. Abrir aqui a mala. Tirar o macaco. Que é cheio de tralha, cara. Daqui a pouco eu volto aí com vocês, valeu? Aí, galerinha, subi o carro, mas não tem nada a não ser essas borrachas aqui que eu já comprei para trocar, né? Mas eu quero saber o que tá acontecendo com esse pneu, cara. Onde é que ele tá raspando? Aqui tá tudo ok. Sei não, vou tirar esse pneu fora aqui para me ver. Daqui a pouco eu volto aí com vocês. Tudo que eu fiz foi pela nossa família. Você não deu valor, só queria farriar. Por isso me deixou, mas vou seguindo sozinho. Não me faz falta esse amor que não era amor. Você reclamava por não sair. Eu falava pra você que não podia, que as condições não dava. Você reclamava porque trabalhava demais. E eu falei, se eu não trabalhar, a gente não vive. Você reclamava e quando você brigava, eu não. Aí, galerinha, tá comendo alguma coisa aqui, ó. Alguma coisa roçando aqui. E esse meu pneu é novinho. Não posso perder ele. O que é que eu vou fazer? Vou colocar o step. Vou colocar o step nele pra não acabar com o meu pneu, ó. Tem alguma coisa raspando lá. Tá.
É alguma coisa aqui, galerinha, que tá afogado isso. E a coifa lá tá rasgada, não sei se saiu o óleo. Aqui não dá pra ver, ó. Aquela coifa lá da frente tá rasgada. Não sei se saiu o óleo dela. Vou dar uma olhada aqui. Olha como é que tá essa borracha. Tem que trocar. Agora aqui tá tudo normal. Aqui tá bom. Essa borracha aqui tudinho eu comprei já. Falta vir, né, pra me colocar. Agora a coifa lá, cara. A coifa aqui que tá ruim, né? Essa coifa aqui. Tem que ver o que é isso. Mas vamos lá. Vamos agir. Daqui a pouco eu volto com você aí. Tem isso aqui que eu vou ter que trocar. Tá ruim também. O coxinho. Comprei essa peça aqui já. Cadê minha mão? Aqui, ó. Essa peça já foi comprada já. Tá pra chegar. A gente vai ver aqui. Eu vou engraxar ela aqui. Arrumei uma graxa aqui comigo meu. Eu vou engraxar pra ver. Daqui a pouco eu volto com vocês. Aí, galerinha. Tirei aqui, ó. Toda ruim, tá vendo? Comida. Vou ver se eu compro uma ali. Ó. Toda comida, viu? Então, vamos lá, vamos ver se a gente compra. Aí, galerinha, achei o problema aqui. Só não vai dar para resolver hoje porque tem que arrumar uma borracha. Tirei isso aqui daqui. O problema é isso aqui, ó. Isso aqui tá gasto. Tenho que comprar um bicho desse agora para arrumar, porque tá muito gasto. Vou ver o que é que eu faço aqui por enquanto a peça chega, que isso aqui também já foi comprado. Eu já tinha suspeita que tava ruim. Então aí vamos ver o que é que eu vou fazer aqui por enquanto, entendeu? Daqui a pouco eu mostro pra vocês aí. Aí, galerinha, tirei a peça. Essa peça é cara demais, cara, viu? R$ 350 essa peça aqui. O que é que eu vou fazer? Não vou comprar ela agora. Comprei uma martelo de borracha de piso. E vou dar um jeito de colocar esse bicho aqui. Acompanha aí. Se gostou, deixa seu like aí, certo? Valeu? Vamos ver agora. Pronto, galera, ó, finalizado com sucesso. É só colocar no carro agora. Em vez de eu dar 350 no bicho desse, comprei um martelo de borracha que foi R$ 14 e recoloquei de volta aqui, ó. Ficou idêntico, bom mesmo, valeu? Aí vamos colocar no carro agora. Então vamos lá, galera. Coloquei as bichinhas aqui original nele, ó. E vamos colocar ele aqui, ó. Ele é assim.
É difícil, mas vai. Tem que colocar ele bem certinho. Eu acho que esses bichos é assim. É assim. Vamos ver. Colocar o guia aqui. Deixa eu arrumar um guia aqui para eles. E aí? Aí. É difícil, viu? O guia assim. Tem que ser bem certinho, que esse parafuso é grande, viu? Difícil, viu, galera? Ele é aqui, ó. Vamos ver se entra agora. Faz que parafusinho ruim, viu? Não sei se eu subo mais ele. Vou subir mais ele aqui. Eu pôr de novo aqui o guia. Isso aqui é difícil. Vou subir aqui. Também. Vou colocar o guia desse lado aqui. Coloquei o guia. Agora vamos ver se a gente coloca os parafusos aqui. Esse parafuso é grande, cara. Eu vou ter que tirar esse bicho dessa bateria. Difícil, hein? Vai dar certo. Pronto. Aí, ó. Coloquei, galerinha.
aqui agora só consegui só rosquear aqui agora. Acho que eu consegui, galera. Enrolei, viu, para pôr os parafusos. Mas agora deu certo. Deu certo. Vou pegar a chave aqui, ó. Rapaz, foi rolê, viu, pra pôr ele. Mas consegui. Tô concluindo aqui, apertando. Olha, viu? Consegui. Pronto. O filé. Agora vamos só... Vamos subir ele agora. Tá quase. Pegou? E já deu, né? Mais um pouquinho. Um já deu aqui, vamos pro outro.
que é errado isso, oxe. O outro já tá indo, galerinha, graças a Deus. Ó, bem no cantinho aqui, ó. Bem no cantinho. Quando eu terminar eu volto aí com vocês. Aí, galera, ó, já coloquei no lugar o filé, viu? Pense que ficou muito bom, viu? Agora eu vou montar o resto dos negócios aí pra gente colocar ele pra funcionar, valeu? Deixa seu like aí, se gostou, comenta aí, galerinha, pra ajudar esse canal aí, valeu? É isso aí. Valeu, galera. Vamos lá, né? Daqui a pouco eu volto aí.